Que
para calhar as espigas, cestos de inguina e cestinhas de flores. Contudo, nesta aldeia, há um homem que vive sozinho e que se chama Colas, que é mais culto que os outros e que por isso tem a supremacia sobre todos eles. Como é esperto, de vez em quando dá conselhos que os ajudam a sair das dificuldades. Então o povo acredita que ele é mágico e tem grande consideração por ele. Colas é vaidoso e explora essa distinção, vestindo-se e penteando-se de forma estranha. Passa os dias a estudar a alquimia, a fim de descobrir como fazer remédios com plantas para os poder ajudar quando algum tem uma dor de barriga. Vamos vê-lo estudar até à exaustão. O que o leva vencido por cansaço a dormir e a sonhar? No seu sonho, ele vê o povo como se fossem marionetas que só ele pode movimentar. Neste lugar vivem também dois jovens pastores, Bastian e Bastiane, que gostam muito um do outro. Mas Bastian é um tapivarnas e não é fiel à Bastiane. Se lhe dão prendas ou se vê uma rapariga bonita, vai logo atrás dela e não se importa de fazer sofrer a pobre da Bastiane. Bastiane está triste com isso e os amigos também. Pede então conselho a Palácio. Será que ele vai ajudá-la? Vamos ver o que acontece.
Ninguém melhor que eu te poderia valer. Pertence-me o segredo maravilhoso que dá felicidade a olhos lindos como aos teus. Mas como hei de eu pagar os teus serviços? Nada tenho para te oferecer senão este par de brincos. São de ouro fino. E julgavas-me capaz de os aceitar? Como? Não os queres? Que uma mocinha galante como tu, prefiro beijos. Não, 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 não. Os beijos são todos para o meu amado. Só desejava saber se casarei com Bastien ou só cabe tanto penar-nos para a morte. Morrer tão nova? Quem pensa tal? Até brava aos céus falar assim. Mas todos dizem que ele me abandonou. Não nos tens ouvidos. Quem? Será que se todo ainda volte? Nunca deixou de querer bem. E então por que me foi infiel, sabendo quanto eu sofria? Não digas infiel. Diz antes inconstante. E espera com paciência confiada nos teus encantos. Mas se eu disse que estás a casar, não consinto que me engane. Então, então. Também não te ponhas a ferver em pouca água. Já sabes que embora eu tivesse amor, também gostava de andar por aí apraltado. E olha, foi atrás de outras prendas que lhe ofereciam. Porque não se lembrava já do que fiz por ele? Quem lhe oferecia o chapéu com lindas fitas vistosas? E quem lhe dava as flores com que ele se enfeitava, a ponto de não haver pastor que lhe pudesse ser comparado? Thank you.
Assim que o vejo, perco logo a falas. E já não penso não em agradar-lhe. E vá-te ainda deitar a saia, de ajeitar as mangas, de compor o calcado, tudo para parecer mais bonita. Criança, isso nada te serve. O importante é fazer-te valer e mostrar alguma indiferença. Não te importes de passar por Viana? Umas damas da cidade. Todo isso são mentiras. O que deveria
encantador. Essa agora? Quem tu disse? A minha arte. A tua arte? A minha arte mágica. E devo acreditar? Será verdade? Antes não fosse. Mas julgavas seguro, andaste por aí a brincar. Isto não volta a castanha na boca. Ai, mas a casa estou a morrer. Arte mágica, ajudar-me a reconquistar a minha postura. Veremos. O que vale é ser teu amigo e querer que toda a gente se dê bem. Espera um momento. Saber agora. Estejam atentos.
Vamos, coragem. Estou decidido a falar. Tu por aqui? O que te aconteceu? Que tens? Por que não olhas para mim? Não sei quem és, não te conheço. Como? Não o conheces? Não, não és o mesmo. Falta quem me tem.
devias partir? É-me indiferente. Acho que deves fazer o que muito bem te apetece. Estás a brincar, com certeza. Responda sério. Devo ficar assim? Não. Vai, vai. E com verdade tu me falas, pois bem, e deixa correr, passar-me ao rio, sem hesitar sequer. Nada mais tenho a fazer, irei por ter-me à vida. Por ter-me à vida, nada mais tenho a fazer. Pois não, queria falar contigo. Comigo? Não, que eu não te quero ouvir.